Eu sou humano e, portanto, nada do que é humano me é estranho. Essa é uma frase que você já deve ter ouvido falar do poeta romano Terêncio. Faz muito sentido para a época dele e faz muito sentido para a nossa época também, para você, que com certeza nada do que é humano vai ser estranho também. Nas nossas aulas de filosofia e sociologia, eu sou o professor Dudu e te convido para embarcar com a gente nessa viagem aqui no Bi Explica e aumentar bastante esse diferencial que é a prova de filosofia e sociologia. Vejo vocês nas nossas aulas. Valeu!